Olá, tudo bem? Eu sou o professor Reinaldo Vieira. No vídeo de hoje vamos estar vendo uma seleção de pagodes em Fá maior com cifras na tela para vocês. Vão ser todas no quadradinho. Eu separei algumas músicas aqui, ok? No quadradinho de Fá maior, que os acordes são Fá maior, Ré com sétima, Sol menor e Dó com sétima, ok? Em alguns momentos, em alguns pagodes, no lugar do Ré maior, você pode fazer o Ré menor. Como vai estar pedido na cifra, pode fazer o Ré com sétima também. Batida do telepté. Tem o card aí em cima da batida do telepteto para você treinar, ok? Aproveita, curte o vídeo e dá um like. Compartilha com os amigos lá no grupo do WhatsApp. Compartilha com os amigos lá no grupo do WhatsApp. Aperta o sininho para receber as novidades. Vamos de pagode. Uma reunião de bacana. Se evitar pega ladrão, repete ali. Não fica um, meu irmão. Se evitar pega ladrão, não fica um. Você me chamou para esse pagode e me avisou aqui não tem podre. Até me pediu pra pisar de mansinho, que eu sou da cor, eu sou escurinho. Aqui realmente está toda nata, doutores, senhores. Pega ladrão, não fica um, meu irmão. Se grita, pega ladrão. Você pode repetir, eu vou direto aqui. Não fica um, lugar meu amigo é minha baixada. Me ando tranquilo e ninguém me diz nada. E lá pro burão não vai com a justiça, pois não é ladrão e é boa polícia. Tá, até parece a Suécia bacana, que leva o bagulho e se deixa nana. Não é como esse ambiente pesado que você me trouxe para ser roubado. Se gritar, pega ladrão, não fica um, meu irmão. Se gritar, pega ladrão, não fica um. Se gritar, pega ladrão, não fica um, meu irmão. Se gritar, pega ladrão, não fica um. Segundo samba, fundo de quintal, vai lá. Quadrado na introdução, né? Ele tá pedindo uma 7 vezes se tiver o solo. É o sétimo. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Vai lá. Já vai navegar, mudar a partida. Yo, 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 yo. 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 Vem cá, o pude sem corpo não dá. Já estou preparado.
na feirinha da pavuna. Houve uma grande confusão na feirinha da pavuna. Houve uma grande confusão. A dona Cebola que estava invocada, ela deu uma tapa no seu pimentão. Dona Cebola que estava invocada, ela deu uma tapa no seu pimentão. Sendo um mate cheio de vergonha, ficou todinho vermelho e falou assim: eu também faço parte do tempero. Eu também faço parte do tempero. Eu também faço parte do tempero. Seu pepino estava no canto, deu uma pernada em dona Melancia. Dona Boca muito gorda, nem no canto ela saía. Vou chamar seu delegado, que é seu Gilota Margar, que falou pra todo mundo: acho que vamos se acabar. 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 É, acho que vamos se acabar. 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 Exalta Samba. Ele também começa com aquela fama e preparação. Pra quem tem fé.